Alô, rapaziada da internet que me acompanha, muito obrigado a todos vocês aí que estão comprando as minhas apostilas aí. Quem não conhece o trabalho, é só entrar no meu site, é www.emersonbraza.com.br, beleza? Envia apostila para todo o Brasil e até exterior aí. É só mandar e-mail para mim também, emersonbraza@gmail.com. Esse solinho aqui da música do Redenção vai pro Aparecido, que comprou as minhas apostilas aí, pediu o solo da música Redenção, Vento que Bate. A música tá em Fá maior aqui, né? Ele vai fazer um Fá aqui para estar fazendo solo, beleza? Aqui, ó, o solo vai estar aqui, no próprio acorde, ó. Beleza? Novamente. Beleza? É isso aí, simplesinho. Solta tirando aí. Valeu, um abraço, rapaziada.